Fiquei sabendo que tenho classificado um trabalho aí em cima. 1.500. R$ 1.500, tudo isso? Só isso, 1.500. Pra ser menos, não? Não dá, mano. Não dá, não tem condição de fazer. Se não quiser fazer, pode ir embora, não. Tá legal. Tem legal. Muita gente procurando. Não, aí, ó, tem. Obrigado, tá? Ah, pode levar, tá? Cada coisa que me aparece, mano. Eu me livre. Amor da minha vida, daqui até a eternidade, nossos destinos foram traçados na maternidade, na maternidade, na maternidade. Paixão cruel, desenfreada, te trago 1.000 rosas roubadas pra desculpar minhas mentiras, minhas mancadas. Por você eu largo tudo, vou mendigar, roubar, matar, até nas coisas mais banais. Pra mim é tudo ou nunca mais. Eu nunca mais vou respirar se você não me notar.